Muito bom! Você chegou até aqui no final do módulo 4, na aula de resumo do módulo 4. Esse módulo que põe medo nos boyzinhos, põe medo nas menininhas, mas não põe medo na gente, não. Aqui na gama de ensino, nós não temos medo do módulo 4. O módulo 4 é um módulo extremamente extenso. E aí, para a gente resumir, eu vou dividir em duas partes, só lembrando que esse resumo não sobrepõe as aulas. Então, se você ainda não viu as aulas, volte lá e assista cada uma delas. E só depois vem aqui, porque o resumo é só para reforçar, é só para fixar uns pontos principais na mente, é só para servir de mapa mental, ok? Beleza? Agora vamos seguir para a primeira parte do módulo 1, que está concentrado ali na parte de renda fixa. Na segunda parte do resumo, a gente vai falar da renda variável. Então, vamos lá! Renda fixa, como é que começa esse módulo 4? Bem, a gente inicia falando de risco. E entre eles, o risco de mercado. É muito simples, olha só. Subiu, desceu, formou um M de mercado. O risco de mercado está associado à oscilação, ó. Subiu, desceu, formou um M de mercado. Então, o risco de mercado, ele é o risco proveniente das oscilações de preços e taxas. Muito simples, muito fácil de perceber. Outro risco que a gente comenta é o risco de liquidez. O risco de liquidez é a dificuldade de você transformar o seu ativo em dinheiro, em tempo hábil e pelo preço justo. Vamos exemplificar, presta atenção. Imagina que eu estou colocando aqui o meu carro à venda, o meu bem à venda, né? No meu carro, meu carrão vermelho ali, ó, bonitão. E aí eu anunciei pelo preço da tabela Fipe, não apareceu nenhum comprador. Passou o tempo, não apareceu gente a fim de comprar o meu veículo. O que que eu fiz? Baixei o valor. Vamos ver? Não apareceu gente ainda. Baixei mais um pouquinho, fui baixando. Isso é o risco de liquidez. Eu não achei compradores para o meu ativo. Então, o risco de liquidez ele está associado a não conseguir transformar o meu ativo, nesse exemplo, o meu bem, em dinheiro, em tempo hábil. Ou pelo preço justo, veja que eu fui baixando, até conseguir vender o meu bem, que não vai ser ali pelo preço da tabela Fipe, porque eu não estou achando compradores. Então, risco de liquidez, bem simples. Temos também o risco de crédito. O risco de crédito é a possibilidade de tomar calote. Você emprestou e agora tem a possibilidade de não receber esse valor de volta. Risco de crédito, possibilidade de tomar calote. O risco de crédito ele pode ser minimizado pelo FGC. E já que a gente está falando no FGC, vamos entender, vamos trazer para a memória o que é o FGC. O FGC é o Fundo Garantidor de Crédito. Atenção aqui, ó. Ele é bancado, sustentado pelas instituições financeiras. É o seguro bancado pelas instituições financeiras. Então, pensa comigo. Se são as instituições financeiras que bancam isso, você acha que eles vão bancar para pagar o risco de crédito, para segurar o risco de crédito de todo mundo? Não, não vão. Somente dos títulos que são emitidos pelas instituições financeiras. Então, aí você já consegue excluir um monte de gente. Se o título não foi emitido, o título de valor mobiliário não foi emitido por uma instituição financeira, você já sabe que não tem FGC. Mas aí, Ayrton, é todo título que é emitido por uma instituição financeira que tem cobertura, segurança do FGC? Não, não são. Mas você tem poucas exceções ali. De modo geral, você já consegue fazer uma associação. Se não foi emitido por instituição financeira, não tem FGC. Vamos lá, vamos seguir falando ainda do FGC, ó. É o seguro bancado pelas instituições financeiras. É um ente privado, não é um órgão do governo. E ele cobre a sua garantia normal até 250 mil por CPF, por CNPJ e por instituição financeira, limitado a R$ 1 milhão no período de 4 anos. É como se fosse um cheque especial. Se você utilizar uma parte, só vai voltar daqui a 4 anos. Então, vou repetir, ó. A garantia é de 200, até R$ 250 mil por CPF, CNPJ, instituição financeira, limitado a 1 milhão no prazo de 4 anos. Tem uma exceção, tá? Que é o DPGE, o Depósito a Prazo com Garantia Especial. Esse especial aqui, ó, esse é de especial, é porque a garantia do FGC para o DPGE é até R$ 40 milhões. Então, somente o DPGE que foge da regra, porque ele tem uma garantia especial. Beleza? Muito simples. O que mais a gente vê nesse módulo 4? A gente vê
sobre tributação, tá? E sempre no módulo, sempre que a gente falar de tributação da renda fixa, a gente vai lembrar do IOF e da tabela de imposto de renda da pessoa da renda fixa, me perdoe. Funciona assim, ó. Primeiro, vai ser cobrado sempre sobre o ganho de capital, sobre a rentabilidade. Então você colocou dinheiro ali no título de valor mobiliário de renda fixa. Você teve ganho de capital, você pode ser tributado tanto com IOF quanto com imposto de renda. Sempre primeiro o IOF e depois o imposto de renda. Vamos lá, vamos falar do IOF. O IOF é aquela alíquota regressiva que é cobrada do primeiro ao 29º dia. Aí, então, eu preciso memorizar todas as alíquotas? Não, não precisa. Você só precisa entender como cobra o IOF. Vai ser cobrado sobre a rentabilidade, é o primeiro imposto que cobra, do primeiro dia até o 29º. A partir do 30º dia até o infinito, a alíquota do IOF é zerada, ele não cobra mais. Então ele só cobra, ó, do primeiro ao 29º dia, beleza! A partir do 30º dia até o infinito, o IOF é zerado. Maravilha! Então primeiro cobra o IOF, depois, sobre a rentabilidade, cobra o imposto de renda. Toda vez que eu falar, o imposto de renda conforme tabela regressiva da renda fixa, é dessa tabela que eu estou falando, é a essa tabela que eu estou me referindo. E como ela funciona? Se adquirir um título de valor mobiliário e ficou ali, ó, até 180 dias com esse título de valor mobiliário de renda fixa, vai lhe cobrar sobre a rentabilidade 22,5%. Você ficou de 181 dias até 360 dias, vai lhe cobrar 20%. Você ficou 361 dias até 720 dias, vai lhe cobrar 17,5% sobre a rentabilidade. Você ficou mais de 720 dias, vai lhe cobrar 15%. Aí você diz, Ayrton, não sei como é que eu memorizo isso. É fácil e você sabe. Olha só, atenção aqui comigo, ó, desse lado você multiplica por 2, ó, bem simples. E desse lado você vai tirando 2,5. Muito simples, ó. Quer ver? 180 dias vezes 2, 360 dias. Vezes 2, 720 dias. Então desse lado, ó, vai multiplicando por 2. E desse lado vai tirando 2,5 e 2,5. Então 22,5 menos 2,5, 20. Menos 2,5, 17,5. Menos 2,5, 15. Ó. Agora você sabe. Não, você já sabia, né? Você já sabia. Eu sei que você já sabia. Vamos seguir. O que mais a gente fala sobre renda fixa aqui, ó? Renda fixa. Vamos falar de alguns títulos que a gente estuda lá no nosso módulo sobre renda fixa. Começando pelaqueles títulos que são emitidos por instituições financeiras. Então, todos os títulos que aparecerem nessa tela são emitidos por instituições financeiras. Ou seja, é muito provável que tenha FGC. Aqueles que não forem emitidos por instituições financeiras, você já sabe, não tem FGC. Vamos ver como funcionam esses. O primeiro que a gente vai comentar nesse resumo é a poupança. A poupança tem FGC. A rentabilidade da poupança tem aquela questão da data aniversário. Como é que é isso? Eu fiz um depósito, por exemplo, numa poupança lá no dia 20 de fevereiro, somente quando for 20 de março é que vai ter a rentabilidade dessa poupança, ali quando completar o aniversário daquele depósito, o mêsversário daquele depósito, não é? Que mais? A poupança, a tributação, é isento de imposto de renda para pessoa física. Um detalhe, a poupança tem aquela situação da exigibilidade de um percentual que é captado via poupança ser destinado para o agro ou para imóvel. E todo título de valor mobiliário que está ligado ali ao agro ou ao imóvel, a tributação de imposto de renda para pessoa física é isento. Aqui na renda fixa é isento, você vai perceber isso e a gente vai seguir bem aqui. Então bora lá. A poupança também na sua rentabilidade, ela tem uma relação com a Selic, que é assim, ó, se a Selic ela for maior do que 8,5%, a rentabilidade da poupança vai ser 0,5 mais TR. Se a Selic tiver com a sua taxa de 8,5% ou menos, se a taxa da Selic for de 8,5% ou menos,
A rentabilidade da poupança vai ser 70% da Selic mais a TR. Beleza, aí tu entendi. Outro título de renda fixa que comentamos, LCI e LCA, letra de crédito imobiliário e letra de crédito do agronegócio, que também tem FGC e a tributação também é isenta de imposto de renda para pessoa física, ó, é ligado ao imóvel, é ligado ao agro, isento de imposto de renda para pessoa física. As letras de crédito imobiliário, letra de crédito do agronegócio, ela tem uma situação do prazo mínimo. O prazo máximo, ele não pode exceder a carteira onde está lastreado. Prazo mínimo tem uma situação, ó. Se ela tiver atrelada ao CDI, a rentabilidade tiver atrelada ao CDI, o prazo mínimo dessa letra de crédito será de 90 dias. Se tiver a rentabilidade atrelado ao índice de preço, cadê? Ao índice de preço e for atualizado de forma anual, o seu prazo mínimo será de 12 meses. Se essa LCI ou LCA tiver atrelado ao índice de preço e for atualizado de modo mensal, o seu prazo mínimo será de 36 meses, tranquilo. Lembrando aqui, ó, que é tudo que tiver ligado aqui na renda fixa ao agro ou imóvel é isento de imposto de renda para pessoa física. Vamos sequenciar o que mais a gente falou. Nós falamos de CDB. CDB é aquele título de captação de recurso das instituições financeiras, né? Ó, o CDB, ele tem FGC, que maravilha! A rentabilidade do CDB pode ser pré-fixada, pós-fixada e híbrida. Tributação, tem IOF, lembra? IOF, tabela alíquota regressiva do primeiro ao 29º dia e a partir do 30º dia até o infinito é zerada. E também tem imposto de renda, conforme a tabela regressiva. Tabela regressiva, você sabe, eu sei que você sabe, mas só dessa vez eu vou dar uma colher de chá e eu vou voltar aqui, ó. Tabela regressiva! Quando eu falo de tabela regressiva, eu tô falando dessa tabela aqui, bonitona! Deixa eu apagar aqui, que ficou feio, agora vai. Vamos lá. CDB, além de CDB, que mais? Ah, tá. CDB também tem risco de mercado, risco de liquidez e risco de crédito. RDB também tem a cobertura do FGC, olha só. Rentabilidade pré, pós e híbrido. A tributação vai cobrar imposto de renda conforme a tabela regressiva. Tem uma situação interessante aqui, ó. O RDB, quando entra no RDB, você fica lá um prazo estendido. Você não entra hoje para sair amanhã ou semana que vem. Você entra lá e vai ficar um prazo estendido lá no RDB. E esse prazo vai ser superior a 30 dias. E como é superior a 30 dias, você não vai pagar o imposto, o IOF. Como é superior a 29 dias, você não vai pagar o IOF. Então, ó, tributação no RDB vai se cobrar o imposto de renda conforme a tabela regressiva. O risco no RDB é somente o de mercado e o de crédito. Aí tu não entendi por quê. Se não existe liquidação antecipada, se você não pode sair antes, você entra sabendo que vai ficar ali até o final, você não tem como pegar e vender o ativo para transformar ele em dinheiro. Não existe essa possibilidade. Você já entra sabendo disso. Você não tem risco de crédito, de liquidez ali. Você entra e no final você vai resgatar e pronto. Você vai pegar o seu dinheiro no final e pronto. Então você não tem risco de liquidez. Que mais? DPGE também tem garantia do FGC e é uma garantia especial, ó. Ela tem a cobertura até 40 milhões. Quais são as características do DPGE? A rentabilidade pode ser pré-fixada, pós-fixada e híbrido. Além de a tributação ser conforme a tabela regressiva do imposto de renda, da renda fixa. E ele tem risco de mercado e crédito. O DPGE, assim como o RDB, você entra nele e vai ficar por um prazo. Você não vai sacar antes do 29º dia, você vai ficar lá até o final. Então, não vai ter risco de liquidez, ok? Exatamente igual o RDB. Vamos seguir. Letra de câmbio é o CDB das financeiras. É igual o CDB, só que é emitido por uma financeira, pelas financeiras. A rentabilidade, pré, pós e híbrido, tributação, imposto de renda conforme a tabela regressiva da renda fixa, tem risco de mercado, risco de liquidez e risco de crédito. Tem uma situação que para você memorizar aqui na letra de câmbio, na LC,
ela tem FGC, a cobertura do FGC, que é o seguinte: a letra de câmbio, se você é uma pessoa que tem um nome que inicia com a letra L, ou se você tem um amigo, um parente, um irmão que tem um nome que inicia com a letra L, pode utilizar para lembrar, por exemplo, o Leonardo, o Lucas, a Laís, o Luan. Você lembra dessas pessoas e diz, ó, Luan Coberto, Laís Coberta. Como assim, Ayrton? LC, ó, Laís Coberta, Luan Coberto. Tá coberto pelo quê, Ayrton? Tá coberto pelo FGC, tem a garantia do Fundo Garantidor de Crédito, ó. Então, tá coberto, tá seguro. E a mesma regra funciona para LF, para letra financeira, que não tem FGC. E aí você vai utilizar a mesma regrinha, ó. Vamos lá, ó. Léo, Lucas, Laís, Luan, qualquer outra pessoa que tenha um nome iniciado pela letra L, ó. Por exemplo, Léo Ferrado. Por que tá ferrado? Porque não tem a garantia do FGC, não tem a cobertura. Ou então, ó, Lucas Ferrado, não tem a cobertura do FGC. Laís Ferrada, não tem a cobertura do FGC. Então, ó, LC, letra de câmbio, tem FGC. LF, letra financeira, não tem FGC. Algumas características da letra financeira: não possui depósito compulsório, não possui aquela alíquota que tem que encaminhar lá para o Bacen de depósito compulsório, tem a cota sênior e a cota subordinada, e o prazo mínimo é de 24 meses. Olha só, se eu entro ali para ficar no mínimo 24 meses, então eu não tenho como pagar IOF ali, né? Ó, bem legal, porque o IOF cobra só até o 29º dia. E a tributação? A tributação é fixo de imposto de renda de 15% sobre a rentabilidade sempre. Que maravilha! O que mais a gente fala? Nós falamos também do COI, que também não tem FGC. O COI, coisa estranha, ele vai mesclar a renda fixa com a renda variável. Lembra disso, o COI ele mescla renda fixa com renda variável. Eles são operações estruturadas de formas diversas. Existe COI estruturados de todos os tipos possíveis que você possa imaginar. E, como eu disse, ele mistura renda fixa e renda variável sempre. Mas ele vai ser tributado conforme a tabela regressiva da renda fixa. Então, ó, é bem estranho mesmo, é uma coisa estranha. O COI ele tem uma situação do VNP, valor nominal protegido, que vai proteger aquele capital que você colocou. No COI, ele pode estar protegido se for um COI do tipo VNP. Você não perde esse valor. Ou tem o VNR, valor nominal em risco, que é quando você põe o seu dinheiro, você pode perder aquele capital lá que você colocou no investimento, no COI. Beleza? Então, olha só! Desses títulos que são emitidos, títulos de renda fixa que são emitidos por instituições financeiras, temos dois aqui que não tem FGC. Ó, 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 ó. Letra financeira e COI. O COI é estranho, né? E letra financeira, ó, Lucas Ferrado, Laís Ferrada, Leandro Ferrado, Leonardo Ferrado, Luan Ferrado. Não tem, tá ferrado porque não tem cobertura. Maravilha! Que mais temos na renda fixa? Vamos ver. Tem aqueles títulos de renda fixa que são emitidos pelo governo. E aí, ó, se é emitido pelo governo, não é de uma instituição financeira, eu já sei que não tem FGC ali. Então, vamos lá. Nós falamos ali no módulo 4, títulos públicos federais. E a gente vai dividir eles em duas formas, com cupom e sem cupom. Para memorizar, de forma geral, as notas têm cupom, olha só. Nota do Tesouro Nacional, NTNB, as N têm cupom, NTNB, e NTNF. E as letras não tem cupom, olha só. Letra do Tesouro Nacional, que começa com a letra L, e letra financeira do Tesouro não tem cupom, mas tem uma exceção. Tem um cara aí que é diferentão, que é um N com cupom, Nota do Tesouro Nacional, série B principal. Esse tem cupom, mas como é que eu memorizo aí? Então, ó, NTNB principal, paga tudo no final. Não tem cupom. NTNB principal, paga tudo no final. Não tem cupom. Que mais? Todos esses que terminam em B, B aqui, ó, B, B, eles estão atrelados, a sua rentabilidade está atrelado à inflação, ao IPCA. Então, terminou em B, vai ser juros mais IPCA. Aqui também, ó,
juros mais IPCA. Que mais? Esse aqui que é um F, que termina em F, NTN, F. F você vai lembrar de fixado, ele é pré-fixado atrelado à Selic. Aqui as letras LTN, esse T ele vem antes do final, ó, é um T pré, ele veio pré, ele é pré-fixado atrelado à Selic. E temos esse T que vem no final, ó, é um T que vem pós, ele vem após. Então, pós de pós-fixado, ele é pós-fixado atrelado à Selic. Só lembrando que os títulos públicos federais existem a partir de R$ 30,00, mas por mês, por CPF, é possível comprar no máximo R$ 1 milhão. Que mais? Vamos ver que mais. Temos também, falamos também, sobre os títulos de renda fixa emitidos por empresas SA não financeira. Opa, se é uma empresa não financeira, eu já sei, não tem FGC. Maravilha, e quais são esses títulos? Temos a nota promissória e a sua irmã mais velha, a debênture. A nota promissória e a debênture são bem parecidas. Vamos entender, olha só, nota promissória não tem FGC. A rentabilidade vai ser pré, pós e híbrido. Tributação, tabela de imposto de renda, conforme a tabela regressiva da renda fixa. Garantia, não tem garantia na nota promissória. Ela é um título de curto prazo. Por quê? Porque o prazo mínimo dela é 30 dias, é bem pequenininho. E o prazo máximo que uma nota promissória pode ter é 360, também é curto. Então, ó, nota promissória é um título de curto prazo, de 30 a 360 dias no máximo. E a sua irmã mais velha? A sua irmã mais velha é a debênture, já é mais pomposa, já é mais chique. Também é um título emitido por uma instituição, por uma empresa não financeira, uma empresa SA não financeira. E, ó, debênture não tem FGC. A rentabilidade? Pré, pós e híbrido. Tributação? Imposto de renda? Conforme a tabela regressiva, mas temos uma exceção, exceto as debêntures incentivadas. Debêntures incentivadas são aquelas que a empresa capta para investir numa área estratégica do país, numa área de relevância para o país, que vai deixar um legado para o país. Exemplo, uma empresa vai construir uma estrada que liga o norte ao sul do país. Isso vai trazer um legado, isso é benéfico para o país? Sim, é uma área estratégica, vai trazer um legado gigante para o país. Então essas debêntures são isentas de imposto de renda. Então debênture incentivada é isento de imposto de renda. Vamos ver, que mais tem debênture? A debênture pode ter garantia real, tá? E quais são essas garantias que a debênture pode ter? Garantia real, como eu falei, quando você coloca um bem atrelado à garantia, como garantia atrelado àquela debênture, isso é garantia real. Garantia flutuante é similar à garantia real, vai ter um bem atrelado. Entretanto, esse bem pode ser trocado, ele é flutuante, ele pode flutuar. A empresa emissora pode chamar ali seus debenturistas e dizer, ó, estou precisando trocar a garantia. Vocês autorizam? Se os debenturistas disserem autorizo, aí troca a garantia, ela flutua. Então, garantia flutuante. Garantia quirografária. Garantia quirografária, olha só, lá garantia só. Joe, não tem garantia, não tem garantia. Então, a garantia quirografária não existe uma garantia atrelada ali a debênture. E temos também a garantia subordinada, que é igual à garantia quirografária, mas na garantia subordinada tem uma cláusula que diz que esta garantia, esta debênture é subordinada a todas as outras garantias, inclusive é subordinada à quirografária, então daí o nome, é subordinada. Caso venha dar default aí nessa empresa que emitiu a debênture, os detentores da debênture com garantia subordinada vão ser os penúltimos a receber, só à frente dos acionistas. Debênture é um título de médio e longo prazo. Por quê? Porque o prazo mínimo é 1 ano. Então, olha só, nota promissória e debênture são similares, são parecidos. Parecido, não é similar assim, é parecido. Os dois têm ali a rentabilidade parecida. Ok, uma não tem garantia, outra tem, ok. O prazo da nota promissória é de 30 a 360 dias. Já na debênture é no mínimo 1 ano, é de 1 ano para frente.
Beleza? Maravilha. E quais são os tipos de debêntures? Os tipos de debêntures são simples, você coloca o dinheiro na debênture, no final do prazo você vai lá e resgata o seu dinheiro. Simples, é uma debênture simples. Debênture conversível. Você coloca o seu dinheiro na debênture e adquire um título de renda fixa debênture. E no final do prazo, no momento do resgate, você pode resgatar o seu dinheiro ou trocar ou converter ele em ações da empresa que emitiu a debênture. Conversível. Temos também debênture permutável. Como assim, Ayrton? A permutável, você coloca o seu dinheiro na debênture, adquire ali o título de renda fixa debênture. No final, no final do prazo, ou você resgata o seu dinheiro, ou você converte em ações, não da empresa que emitiu a debênture, mas de uma empresa pertencente ao mesmo grupo. De outra empresa pertencente ao mesmo grupo daquela que emitiu a debênture. Ó, foi permutável. E temos a debênture incentivada, que ainda há pouco eu expliquei, que são aquelas debêntures que captam recurso, aquelas empresas que captam recurso para investir numa área estratégica do país, que vai deixar um legado. Para esse pessoal aqui, ó, imposto de renda é isento. Ok, que mais? Temos também, ainda em títulos de renda fixa, aqueles títulos que são emitidos por companhias securitizadoras. Quais são eles? O CRI e o CRA. Não tem cobertura do FGC, não é emitido por uma instituição financeira, então não tem cobertura do FGC. Que mais? CRI e CRA são certificados de recebíveis lastreados no agro, isso será o CRA, ou lastreado em imóveis, isso será o CRI. A tributação é isento de imposto de renda para pessoa física. Lembrando, se está lastreado no imóvel ou no agro, é isento de imposto de renda para pessoa física. Então, CRI e CRA emitidos por companhias securitizadoras. Ó, muito bom, muito bom! Chegamos assim ao final da primeira parte do resumo do módulo 4. A gente não tem medo desse módulo, a gente passa é por cima! Esse resumo do módulo não substitui as aulas. Já falei isso, estou só reforçando. Serve somente como mapa mental. Então, ó, é só para você ter uma revisão, ter um guia ali. Revise as suas anotações e pratique fazendo simulados. Vamos ver a parte 2 desse resumo? Vamos lá, estou lhe aguardando lá. Um abraço.